Se liga só nessa Mercedes. Uau, que linda! Compressor C180, teto solar, airbag, ABS, ano 2007, é a top da categoria. Já imaginou ela na sua garagem? E ela pode estar, a sorte bateu na sua porta agora. Sabe o que você tem que fazer? Tem que comprar uma rifa pelo site pelmotors.rifa4.me. O sorteio é pela Loteria Federal. Mais informações no WhatsApp 19 99861 6267. Oferecimento Garage Motos Multimarcas aqui em Arthur Nogueira.